Descanso de 1 minuto e 20. Vamos, Rô. Entrou, posiciona. Isso. Tira o peito do aparelho. Aí. Abre assim, isso, fica. Abre essa caixa torácica, contrai o abdômen. Isso. Gruda essa canela lá, posterior de coxa lá em cima e desce devagar. Aí. Flexão total de joelho. Enche essa musculatura na queda. Na fase excêntrica. Isso. Mais duas. A última subida. Boa. E aí? Ó, eu tô passando por um momento que eu voltei a apertar bruxismo. Voltei a usar a placa. Eu sei, já tá tudo mapeado já na análise, essa ansiedade, esse nervosismo. Mas quero fazer um comentário sobre alguns pequenos momentos que eu até pedi para você me lembrar que durante um momento de esforço eu dou uma fechada no dente. Eu posso falar para você, se você prestar atenção, seguindo aquele comentário ali da neuroplasticidade, de você dedicar atenção e se esforçar na repetição de percepção, você descobre por que você está apertando. Olha só, neste caso específico do exercício, não é porque eu estou fazendo força, então eu estou assim, ó. Não. É o medo de não aguentar. Olha que legal, isso tem uma diferença. É assim, é uma espécie de um pavor, de um desespero que parece que você vai colapsar. Só que não vai acontecer nada, você só está cansando. Então, isso é um exercício de confiança. É um exercício mental que você faz e deixa o corpo fazer força. Você se solta, confia que você é capaz, você se concentra no momento de fazer força, mas você pode eliminar o seu medo, esse pavor de que o músculo vai estourar ou você não vai aguentar, você vai cansar demais e você precisa se contrair todo para aguentar a repetição. Isso tem uma conexão enorme dessa questão emocional com esse apertamento.